E aí, tudo bem? Passei para desejar para você uma excelente semana. Pedir a Deus para abençoar sua vida, sua casa, sua família e seus amigos, incluindo eu. Da vida, não quero muito, quero apenas saber que tentei tudo o que quis, tive tudo o que pude, amei tudo que valia e perdi apenas o que no fundo nunca foi meu. Ser forte é não ter a fúria de um leão, mas sim a paciência e a humildade de um pássaro, que mesmo preso em uma gaiola, canta e tem esperança de um dia voar. Perco a noção do tempo, mas nunca o sentido da vida. Perco as pessoas que amo, mas nunca o amor por elas. Perco vários colegas, mas nunca os verdadeiros amigos. Perco a coragem, mas nunca perco a fé. E mesmo que eu perca tudo, nunca perco a esperança de ter tudo outra vez. A vida é como uma roda gigante. Quem está em cima nunca deve pisar em quem está embaixo. Mais cedo ou mais tarde, a roda gira e a consequência é inevitável. O lixo que você joga hoje será o seu tropeço de amanhã. Peço a Deus que abençoa e edifica a sua casa, tudo em sua volta. Pense nisso, reflita, agradeça a Deus pelo ar que você respira, pela sua saúde, pela sua família e seus amigos, seus verdadeiros amigos de verdade. Pense nisso. Obrigado, meu Deus, obrigado, Pai, por mais um dia exposto na minha frente, posto para mim vivenciar a graça e a alegria da vida. Obrigado e que Deus te abençoe por você fazer parte da minha história. Deus te abençoe hoje e sempre. Fica aí um abraço do locutor da estrada, José Anhaias, e uma excelente semana abençoada.